E aí, pessoal, tudo bem? Franz Rezende mais uma vez. Pessoal, hoje o vídeo é um vídeo teórico sobre um tema, pessoal, que é bem interessante, que é sobre as técnicas de azulejista, sobre as técnicas de assentamento. Uma única técnica serve para todos os tipos de acabamento? Há quem pregue que sim, pessoal. Tem gente, tem maluco para tudo no mundo. Tem maluco que prega que a mesma técnica pode ser usada em todos os tipos de revestimento, mas a construção civil evolui a cada dia e cada dia mais é necessário você ter conhecimentos de novas técnicas de assentamento. Eu vou rodar a vinheta, pessoal. Daqui a pouquinho nós vamos falar um pouco mais sobre esse tema aqui para vocês entenderem que uma única técnica não é suficiente nos dias de hoje, com os materiais de hoje, para fazer todos os tipos de acabamento. É isso aí mesmo, pessoal. Uma única técnica serve para todo tipo de acabamento? Tem gente que defende essa tecla, tem gente que acha que uma única técnica serve para tudo. Pessoal, vamos por partes. Como que era assentado o piso antigamente? Vocês lembram? Era feita uma farofa, sarrafiava, jogava pó de cimento com água, colocava cerâmica em cima, morria. Era o único tipo de assentamento de piso que existia, era esse. E como que era feito o azulejo antigamente? Fazia-se uma massa de areia, cimento e cal, colocava no fundo da cerâmica, prensava na parede até dar o nível, até dar o prumo e o nível, e morria a história, não é isso? Tanto é que vocês, quando vão reformar casas antigas, quando vocês tiram o azulejo, vocês ficam com aquelas bolas de massa na parede, tem que arrancar tudo aquilo ali para igualar no reboque, não é isso? Então, antigamente, pessoal, uma única técnica servia para todos os tipos de azulejo, para todos os tipos de piso, era uma única técnica. Ainda tem gente que insiste que é uma única técnica de assentamento serve para tudo. Mas, pessoal, hoje em dia você tem desde pastilhas de vidro até porcelanatos de 1,60 por 2,40 de tamanho para instalar em parede. Você acha que uma única técnica serve para os dois? Você assenta Metro-White com a mesma técnica que você assenta um revestimento 30 por 90? Você assenta porcelanato 60 por 60 com a mesma técnica de que você assenta um porcelanato 1,20 por 1,20? Então, pessoal, dá para entender que hoje a evolução do material, a evolução das técnicas, se o azulejista não acompanhar, ele vai ficando para trás. Hoje existem ferramentas que antigamente não existia. Como que eram feitos cortes antigamente, pessoal? Antigamente era uma turquesinha, você ia fazendo o arredondamento ali só na turquês e era uma vídeo manual em que você riscava o piso e quebrava. Hoje em dia você tem máquina elétrica, você tem máquina de grande formato, você tem esmerilhadeira com lixa brilho d'água, você tem rebolo diamantado. Hoje em dia você tem uma variedade de técnicas que você pode usar para fazer o corte 45, para fazer um corte com acabamento mas né, um acabamento melhor. Hoje você tem discos e vídeos específicas para corte em vidro que não existia antigamente. Então, pessoal, hoje em dia a construção civil evoluiu muito. E a parte do acabamento, mais ainda. Hoje em dia você tem argamassa para revestimento, argamassa para porcelanato, argamassa para grande formato, argamassa para pastilha. Para cada tipo de material é indicado um tipo de argamassa. Então não adianta, pessoal. Hoje em dia, se você não se atualizar, você fica para trás. E nós aqui do canal Os Legistas sempre estamos trazendo técnicas, ferramentas e todas as informações do mundo do acabamento para você. Então, se você não é um inscrito, já mete o dedo aí na inscrição, deixa o seu like também. E se você quiser conhecer de maneira profunda, pessoal, o acabamento com todas as informações, direto dos fabricantes, direto das pessoas que realmente fazem acontecer no mundo do acabamento, eu tenho acesso a muita gente, pessoal, e sempre estou trazendo para vocês informações de primeira mão. Então, não deixe de fazer parte do nosso canal. E se você quiser aprender de maneira profunda tudo sobre acabamento, tem meu curso também. Convido você a fazer parte do nosso curso, que você pode adquirir integralmente ou por módulos. Fica a dica para você. Pessoal, hoje em dia, uma única técnica não serve para um azulejista profissional. Ele tem que conhecer uma variedade de técnicas, uma variedade de formas
de fazer o seu trabalho, porque cada material exige que seja assentado de um jeito diferente. Então fica a dica, siga profissionais que realmente estão atualizados. Beleza, galera? Mais uma vez agradecemos. Curta, compartilhe esse vídeo, deixe seus comentários, novos comentários estão formando a matéria. Valeu, galera. Um abraço. Fui!